são esse respeito, mas uh, não existe nenhuma droga que realmente seja neuroprotetora, ou seja, que vai bloquear a progressão dos sintomas na doença de Parkinson. A gente sabe que que o Parkinson inicia bastante uh, lentamente a doença de Parkinson. Existe a necessidade de fazer um diagnóstico diferencial entre doença de Parkinson e parkinsonismo, que é mais degenerativo, mais graves, uh, mais grave. Andas, ambas são doenças degenerativas, ou seja, leva a perda progressiva de, de neurônios, né? uh, neurônios que que, que, que produzem dopamina, né? é, mas, mas uma é mais rapidamente degenerativa do que a outra. Tá? Então, as, o Parkinsonismo: existem algumas doenças, especialmente relacionadas à alteração da, da proteína tal, que são as talpatias, que são que a gente chama de síndrome Parkinson Plus, que são Parkinsons que já iniciam grave. A doença de Parkinson inicia muito insidioso, lentamente, um tremor. Tremor de repouso, o indivíduo sente que está um pouco mais lento, porque os sintomas principais são tremor, rigidez, assimetria na rigidez, normalmente é assimétrica, é mais um, o tremor é numa mão um pouco mais rígida, essa mão, lentidão de movimentos que é a cinesia, e alguma instabilidade postural. Esses são os sintomas cardinais principais do parkinson. Isso inicia muito, muito devagar. Não. Pode começar cedo também? É, pode, normalmente é pior começar cedo, porque o indivíduo está. Normalmente, quando este de Parkinson, com 8, 10 anos, os sintomas são mais chatos, né? são, já estão incapacitando um pouco o indivíduo. Eu tenho pacientes com 20, 20 e poucos anos de, de sintomas que estão razoavelmente bem, né? não totalmente, todo o tempo bem, mas que vivem uma vida de alguma qualidade, são autônomos, dirigem e tal. Mas uh, realmente, após os 10 anos de doença, muitos pacientes, 10 anos do diagnóstico, muitos pacientes estão um pouco incapacitados perderam um pouco a sua autonomia. Né? Então assim, não, não existe neuroproteção ainda efetiva para o Parkinson. É, é uma doença em que a, a terapia celular, ou seja, é, a, o, o transplante de células, né? especialmente da, de células uh, fetais, e existem alguns estudos, de novo, voltando a esse assunto, é, talvez a doença neurológica mais promissora com células-tronco seja a doença de Parkinson. Então, é uma coisa que, num futuro breve, acho que nós vamos ter. É, em fases mais moderadas, avançadas, com 8, 10 anos da doença, existem os estimuladores uh, profundos, né, que são é os DBS, que são aparelhos que estimulam né, regiões do cérebro e esse estímulo pode levar a uma melhora dos sintomas de rigidez, né, de lentidão né? e mas as drogas nos primeiros anos da doença são bastante efetivas. Eleva o prametexole, quer dizer existe muito a fazer do ponto de vista terapêutico para o doente que tem doença de Parkinson. Bom Maurício, infelizmente o nosso tempo voa aqui e passou muito rápido muito mais do que eu gostaria porque sobraram um monte de dúvidas na minha cabeça. Okay. Imagino. Isso é bom. A gente na pode cabeça Maurício está de de nos assistindo. <laughs> Então, Maurício, muito obrigado pela tua presença hoje, disponibilizar teu tempo conosco e muito obrigado por você que está aqui nos assistindo, o programa existe por sua causa. Entre no nosso site www.programavivamais.com.br e você pode assistir os três anos de programa que nós temos gravado para você e o doutor Maurício já esteve conosco, podemos trazê-lo mais vezes, eu espero. Sem, Maurício. Dúvida, <laughs> sem dúvida, sem dúvida. Então, a gente se encontra no próximo sábado. Até mais.